Daniel, as pessoas banalizam o amor. Fala pra mim, Daniel. Me diz, como é que se diz eu te amo hoje em dia? Não sabe, você não sabe. Por quê? A galera fala ou não fala, fala de qualquer jeito, joga fora. Todos os dias quando acordo, não tenho mais o tempo que passou, mas tenho muito tempo. Temos todo o tempo do mundo. E aí, turma? Porque vocês sabem que hoje... Somos os filhos da revolução, somos burgueses sem religião, somos o futuro da nação, geração Coca-Cola. Um beijo é só um beijo, nada demais. É isso. A gente já tá fazendo tudo, a gente tá até cantando. Mas não sei se vai dar certo. Quem um dia irá dizer que existe razão nos desejos pelo coração? E quem irá dizer que não existe razão? Viva a liberdade! Eu quero beijar alguém. Eu também. Você não. Você não sabe nada. Nada sobre o amor. Garota, você é um saco. Pois é exatamente igual a mim que você vai ser quando você crescer. Ô, Jeremias, isso é raiva mesmo ou você tá escondendo alguma coisinha aqui? Você ficou louco? Esse que é caso mesmo, eu vou te matar, moleque. Louco, mano. Quem inventou o amor? Quem inventou o amor? Então, sim. Um dia eu vou até a Brasília, falar com o presidente. Pra ajudar toda essa gente que sofre. Eu sei que as pessoas estão falando besteira sobre você, sobre a gente namora e tal. Mas eu não me importo. Ei, Clarice, olha pra mim. Eu beijei. Uau, eu também. Que loucura. E eu disse ainda é cedo, cedo, cedo.